Joga com a mão do barão. Dizem, Thomas. Rogers, talks to most like a doctor. She's a very short. Mas ela é a sensa brilhante. Estéticos e pátios, não é que está para cair. É o crítico. É o crítico. Ele é o pedra, é isso, né? Yes, I don't stop.